ali tá bombando, tá bem aqui do buraco. Quem caiu? Ah, não, acho que é o Cidinho que caiu lá. Né? Boa, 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 boa. Ah, parabéns, você é muito bonito, hein? Parabéns. Ninguém vai pedala, Vai pegar aqui agora, né? Cortar ali, né? Vai. Obrigado. O avião passando, o trem tava lá, mas tem uma corrida, é forte, né, rapaz? O cara deu uma puta. Eu não sei onde é aqui. Aqui, ó.